지금부터 주최에서 손해 국력을 힘있게 과시한 핵탄두 폭발 시험 성공을 경축하는 평양시 군민위원한 대회를 으로카시랑으로 보내드리겠습니다. A emissora estatal norte-coreana KCTV, exatamente KCTV, divulgou nesta quarta-feira, dia 14, imagens de um grande ato feito no centro de Pyongyang para comemorar o sucesso do seu último teste nuclear realizado em 9 de setembro. 핵탄두 폭발 시험 성공을 경축하는 평양시 군민연안 대회를 시작하겠습니다. O evento, com a participação das principais figuras do governo norte-coreano, aconteceu terça-feira, dia 13, com milhares de cidadãos que encheram a praça Kim Sung, na capital, e que aplaudiram e enalteceram o avanço do programa nuclear do seu país. 핵폭발 시험을 성공적으로 단행한 핵무기 연구소의 과학자 기술자들을 열렬히 축하합니다. O ato, que não teve a presença do líder Kim Jong, contou com várias autoridades, como o diretor político do Exército Popular da Coreia e número 2 do regime, o senhor Wang Pyong, o premier Park Pong e o vice-presidente do Partido dos Trabalhadores, Cho In-hyung. 원수 경멸이 설립할 총감을 억세게 들어잡고 사회주의 도국 방선을 철벽으로 지켜가고 있는 전체 인민군 장병들이 한결같은 마음을 담아 Durante seu discurso, o secretário do Partido dos Trabalhadores, Kim Ki-nam, afirmou que o quinto teste nuclear foi um ato de autodefesa perante a política hostil dos Estados Unidos e que a Coreia do Norte continuará impulsionando sua capacidade nuclear qualitativa e quantitativamente. 다시 한번 통쾌하게 내려친 무서운 불벼락입니다. 역사의 모진 시련과 No último dia 9, o regime de Pyongyang efetuou o quinto teste nuclear, o segundo só em 8 meses, o que desencadeou uma onda de condenações por parte de toda a comunidade internacional. Realmente, o ditador gordinho está perdendo a noção. Seria uma boa alguém enfiar uma bala na cabeça desse gordo, não acham? 인사를 삼가드립니다.